eu sou Turma Misturada. Eu já apresentei aí a vinheta de hoje, né? Que hoje a gente tem banda. O bloco anterior, né? Eu aproveitei e já falei sobre a Emily, que está aí em São Paulo, eu acho, né? São Paulo, com o papai dele, o papai dela, Fuxiquinho. Menina, essa loura hoje está enganchada, viu? Tá com o pai dela, Fuxiquinho. Tem até foto aqui também, viu? Olha, a galera que quiser dar uma conferida na foto, olha a Emily lá no Projac, que chique. Chique, meu filho. Ah, então é o seguinte, agora vamos fazer uma viagem sem sair do canto. Porque a gente vai para Areia Branca, só que aqui no estúdio mesmo, porque tem uma banda aqui, uma galera, aqui, olha só, do rock and roll. Até que enfim eu trouxe uma turma do rock and roll para o estúdio. Uma turma que veio de Areia Branca, meninos. Vocês vieram de lá, Cíntia. Saíram que horas de Areia Branca para vir para cá? Bom, acho que umas 2h30, eu acho. 2h30, né? O mais cedo possível. A banda já existe há quanto tempo? Já tem quanto tempo de banda? Acho que 1 ano e 2 meses por aí. E esse nome Front Stage, onde é que vocês tiraram? Hein? Foi Vocês queriam estar na frente mesmo dos outros? Aí como é que foi essa história? Na verdade, assim, o nome da banda surgiu com um colega dos meninos, né, porque a gente estava em busca de um nome e não sabia exatamente o que colocar. Aí ele foi e disse, por que vocês não botam então Frontage, né? Que, assim, levando para um outro significado, significa assim que vocês estão à frente das pessoas, né? Assim, até pelo estilo de música que a gente gostaria de compor e tudo. Do tempo também. É, justamente, isso. Bacana. Eu vou apresentar aqui essa turma e pedir para eles começarem logo a cantar, porque a gente tá doido para ouvir o som deles. Começando lá na ponta de lá, tá? A gente vai lá para a guitarra, tá? O guitarrista Arthur, não é isso, Arthur? Ao lado dele, no baixo, Jefferson. Na batera nós temos o Chiquinho. E o Luan aqui na segunda guitarra. Banda de rock, tem que ter muito metal, tem que ter assim, realmente o negócio tem que ser pesado. Então, com vocês, é uma honra de apresentar no vocal ela, que mulher pequena, bem que minha mãe sempre disse, viu? Você tinha medo, porque a mulher pequenininha é danada. Essa Cíntia aqui, danadíssima, com vocês aqui na frente do tempo, direto de Areia Branca, para o mundo todo via portal TCM, tá? Para você, nosso telespectador, banda Front Stage. Pode soltar o som, meninas, é com vocês. Atrás da nuvem
que já tem fã-clube, viu? Todo mundo tweetando. Mostra até o Twitter da banda aqui, olha. Banda Frontage. Frontage Banda, né? @Frontage Banda. Bacana que toda a turma já tweetando, todo mundo participando. Cheiro bem grande, viu? Essa música é autoral, né? Essa música de vocês? É, isso mesmo. Bacana. Parabéns, meninos. A gente volta já com a banda Frontage. Agora eu quero falar pra você o seguinte. Toda quinta e sexta-feira, para tudo que você estiver fazendo pra ouvir, viu? Toda quinta e sexta-feira e sábado também é dia de novidade do Canto da Moda. Isso mesmo, novidade, muita coisa chegando, muita coisa bacana. Então não perde tempo, amanhã bem cedo. Hoje, se você quiser ir, daqui a pouquinho o programa termina, ainda dá tempo de você ir lá. Está aberto até às 6 horas da noite, tá? 18 horas. E amanhã, aberto também desde o início do dia, tá? Quinta, sexta e sábado. Muita novidade chegando, então não perde tempo. Quer saber forma de pagamento, quer saber quantas vezes pode dividir no cartão? Dá uma ligadinha para lá e se informa, tá? 3316... Até pedi a produção para me relembrar aqui o número 3316-9710. 3316-9710. Liga para o Canto da Moda, fica por dentro das novidades. Um cheiro para toda a turma do Canto da Moda. Agora, voltando para Areia Branca, para a galera de Areia Branca que está aqui no estúdio, tá? A Cíntia. Cíntia, como é que você juntou esse maluco aí? Como foi que você fez para conhecer todo mundo? Na verdade, eu entrei na banda depois. Você tem quantos anos, né? 8, 9? Você tem quantos anos? Todo mundo me dá uma idade bem abaixo da que eu tenho. Eu tenho 20. Já tem 20 aninhos? Tenho 20 anos. Com carinha, depois eu quero saber o que é que você faz, qual é o renil que você usa, viu? Porque mesmo com a maquiagem pesada,